bom dia. Partindo aqui em retirada aqui, passei a noite aqui nessa mata aqui. Ali uma ceva de manga com uma bebida. Tá ali as mangas ali, ó. E aqui tem uma bebida. O objetivo dessa ceva é só poder estar registrando os animais no seu habitat natural, poder estar postando no canal, assim como tem a pesca esportiva, né? Até esse hobby, passa a selva, venho, boto cama de trilha, ou então eu venho aqui e fico filmando mesmo os animais e tô postando nos canais aí. Aí tem a oportunidade para outros amigos virem filmar também e outros observarem também. É isso aí, e ontem consegui filmar a paca passou aqui, ó. Vocês vão ver na visão noturna essa imagem aí, ó. Vi ali, deu um tempinho ali, foi, passou ali. A noite foi boa, teve vários animais aqui passando aqui, só que passaram meio longe. Se eu tivesse colocado a cama de trilha embaixo ali, tinha conseguido filmar eles melhor, mas não coloquei. Aqui passou uma que bateu no pé aqui, eu achei que era um veado. Tinha tudo pra ser um veado. Não soprou nem nada, só bateu o pé, passou por ali assim. Mas foi bom. O vento veio dali. E a paquinha, quando ela vem batendo o pé. Vocês vão observar ali no vídeo ali que ela tá batendo o pé. Só que o NV5000 é um binóculo de visão noturna muito bom, mas ele não grava áudio. Se ele gravasse o áudio, a gente já tá escutando a batidinha do pé dela ali. Mas se observar no vídeo, vai ver ela, o movimento dela ali batendo os pés. Porque ela me sentiu, eu cheguei cedo. Umas 3 horas já tava aqui em cima já. E ainda conseguiu me sentir ainda. Então é isso aí, meus amigos. Tamo juntos. Acompanhe o vídeo aí.